Boa tarde, gente linda. Saudade de cada um de vocês aí. Quando chega a segunda, o coração da gente transborda de alegria. Fica juntinho porque o doutor Eduardo, clínico geral da Santa Casa, já está aqui. Luquinha também recebendo a sua participação pelo Facebook. Passa aquele momento gostoso juntinho com a gente aqui, que hoje é dia de saúde. Tem um assunto muito legal para você. Mas antes, vamos refletir um pouquinho, né, Pedro Mariano? Aliás, é um assunto que eu estava comentando com o doutor Eduardo lá fora. Quando você passa pela dor e o sofrimento, aí isso daí pode não machucar as pessoas, né? Mas quando elas passam, você tem que respeitar o momento de cada um. Não julgar e muito menos cobrar coisa alguma. Ninguém é perfeito. Eu não sou, você não é, você pode cometer erros, mas você também pode ficar mais forte por causa deles. Essa é a nossa verdadeira força, aprender. Os sentimentos que aquela pessoa que está sofrendo tem, né, quando você respeita essa pessoa, você nunca vai deixar seu coração se perder na maldade. Esse é o nosso toque de segunda-feira, juntinho com a Santa Casa de São José dos Campos, dicas de saúde. Bora trabalhar! O doutor usou um termo bem legal para resumir essa mensagem, viu, Luquinha? Da arquibancada, ele sempre faz gol. Quando ele está em campo, já é diferente, né? É mais difícil, né? Com certeza. Falou tudo, viu, doutor? Porque a gente errar, todo mundo erra, né? É ruim errar. Mas aprender com o erro é excelente, é ótimo. E é para isso que a gente erra, para aprender, com certeza. Adorei, Solange. Bom, a gente quer conversar com você. A sua participação é muito importante. Ligue ao vivo, fique à vontade. 3922-1387. Eu já estou online também, você pode participar de diversas promoções. facebook.com/falandonissoband. Tem essa super bike para você, 18 marchas. Pessoal, tá todo mundo querendo emagrecer, quer ficar em forma. Olha que gostoso passear aí também. Vai ser sexta-feira esse sorteio, é só você curtir e compartilhar essa fotinho. Pronto, você já vai estar concorrendo, corre lá que dá tempo. E tem também aquele kit tão disputado da Cooper, que a gente olha assim e fica babando, é queijo, tem leite, é tudo da mais alta qualidade para você e para sua família. Curtiu, compartilhou essa foto, você já vai estar concorrendo. É muito fácil também, bora participar. Eu quero dar um toque, quem entrar no nosso Face agora vai ficar de boca aberta, que tem uma promoção deliciosa. Eu não posso falar mais, mas eu devo deixar em aberto, Solange. É de babá mesmo, né? É, olha, todo mundo tá passando mal, gritando, pedindo pra gente sortear a pessoa. De tão bom que é, doutor. Bom, agora hoje vamos o assunto lá. É bem importante. A gente deu uma notícia essa semana passada, viu, doutor Eduardo? Muito interessante, eu achei fantástica, que é assim, virou lei nacional a proibição de fumar em locais públicos, mesmo embaixo do toldinho, sabe? É proibido, agora é lei nacional, não é lei só no estado de São Paulo. Agora, você que fuma, está querendo parar de fumar e não consegue, você sabe quando o seu organismo começa a dar sinais de que a coisa já está ficando feia, que o cigarro já pode estar atrapalhando alguma coisa? É por isso que o doutor Eduardo, ele tem um sobrenome muito legal, como é que é mesmo? Melhais. Melhais. Isso. É grego, né? É grego macedônico. Macedônico. Na verdade, os meus avós eram da Macedônia. Melhais. E a Macedônia estava sob domínio grego e aí surgiu esse nome. Muito legal. Doutor Eduardo Melhais, que é clínico geral, está aqui com a gente. Ele é do Corpo Clínico da Santa Casa de São José dos Campos. Um grande beijo para toda a equipe da Santa Casa. Luquinha, a primeira pergunta não é minha, não é sua, é do pessoal de casa. Que bom, né, Solange? Que gostoso. Viu? Obrigado aí pela ligação. Alô, boa tarde. Oi, boa tarde. Quem está falando? Oi, meu nome é Luiz. Ô, Luiz, obrigado aí pela participação. Pode fazer a sua pergunta. Eu gostaria de saber se tem alguma atividade física, alguma coisa que a gente pode estar fazendo para estar incentivando a parar de fumar. Atividade física incentiva todas, realmente? Todas, com certeza. Até porque numa caminhada, numa corrida, ninguém vai estar fumando, né? Uhum. Então já a própria prática do esporte, já, pelo menos naquele período, já afastou do tabagismo, né? Mas com certeza um diferencial vai ser a sua resistência física. Quando você para de fumar e anda ou corre, você vai ver o quanto você resiste. Quando você está fumando, você não resiste absolutamente nada. Agora, antes do Face, rapidinho, Luquinha, uhum. A gente, né, eu achava até pouco tempo que o cigarro, ele só atacava o pulmão. E não é verdade, né? Não, absolutamente. O cigarro é responsável por 30% dos tipos de cânceres do organismo. Uhum. Ou seja, não apenas o pulmão. Enfim, uma infinidade de doenças vasculares são oriundas do cigarro. O derrame,
o infarto do miocárdio são doenças em consequência também do tabagismo. 25% dos derrames e 25% dos infartos são consequências do tabagismo. Quer dizer, então, quem já teve, por exemplo, um infarto, um AVC e continua fumando é uma bomba relógio. Ah, com certeza que sim. Olha, o fato de você parar de fumar não vai te impedir de ter problemas, mas com certeza vai minimizar o teu risco. Uhum. Então, está na hora, o mais precoce possível, de você ouvir esse alerta. Não estamos aqui para julgar, nem condenar, mas para alertar as pessoas o quanto é prejudicial à saúde o tabagismo. Pois Solange, é. Não dá um beijo. Tanta gente está mandando um beijo para você aqui. Hoje delícia. O pessoal está bem carinhoso. Obrigado aí pelo carinho. Beijo para todo também mundo. Também esse final de semana, mandar um beijo para a Cláudia, que estava passeando no shopping. Mandou um beijo para a Sol, que curte sempre o nosso programa. A Denise de Jesus também, ela da Centralina do Bosque. Beijo forte para vocês. Tô com muita pergunta aqui. Já a gente conversa. Mas agora a gente fica também bem informado com as notícias da redação. Pois é, um mistério para a polícia. O desaparecimento de um médico está intrigando aí a polícia de São Paulo. Roberto Gomes foi visto pela última vez há mais de uma semana. Novas imagens das câmeras de segurança foram divulgadas e mostram que ele deixou o hotel onde estava um dia antes do previsto. As câmeras de segurança do hotel mostram as últimas imagens do médico antes do desaparecimento. As cenas foram registradas na manhã de sexta-feira, 28 de novembro. Por volta de 8h50, o oncologista Roberto Gomes, de 67 anos, chega no restaurante para o café da manhã. Depois de se servir, procura uma mesa, vai para o fundo do salão e senta perto da janela. Por cerca de 10 minutos, ele come sozinho e sai. Cerca de 3 horas depois, Roberto aparece deixando o quarto já com as malas. Ele segue até a recepção, onde paga a conta, deixa todos os pertences, inclusive celular e documentos, e avisa aos funcionários que fará uma rápida saída. Esta outra câmera registra o momento em que o médico deixa o hotel, levando na mão apenas uma sacola. O que aconteceu a seguir permanece um mistério. Os investigadores acreditam que o médico estaria passando por um quadro depressivo. A família do especialista veio a São Paulo e fez buscas em vários hospitais da região metropolitana. Agora, a polícia pretende realizar uma operação com cães farejadores para tentar descobrir o caminho feito pelo médico. Entre agosto e outubro deste ano, 2.614 pessoas desapareceram na capital paulista. A gente imagina o sofrimento da família, né? Principalmente nessa época de Natal, sem saber onde está a pessoa. Gente, olha que perigo. Um balão foi flagrado hoje cedo, bem próximo. Vamos pôr as imagens aí, Gabi? Ao aeroporto de Cumbica. A gente está com as imagens aí, olha só. É um baita perigo. Soltar balão é crime ambiental, pode dar até 3 anos de prisão. Fora isso, coloca a vida de centenas de pessoas em risco. Imagine só se o balão, Luquinha, acaba entrando na rota de um dos aviões, né? Pode provocar um acidente sem precedentes, absurdo. Coisa de quem não tem o que fazer, isso daí devia dar cadeia para quem solta balão. Deixa eu só atualizar uma informação que acabou de entrar aqui na Folha de São Paulo. Acho que você vai gostar de ler esse livro, viu, Luquinha? Qual? O José Dirceu escreveu um livro, Tempos de Papuda, sobre seu período na prisão. Será que ele escreveu onde está o dinheiro também nesse livro ou não? Tá aqui. Os 5 minutos que ele passou na prisão, Solange Moraes. Ah, meu Deus do céu. Depois escreveu um livro. Meu Deus, não dá para acreditar, né? É. Falta do que fazer mesmo, né? Rendeu bastante, né? Esse tempinho que o senhor ficou na cadeia. Já quer ainda lucrar com isso. Já não bastasse ter roubado dinheiro da gente, ainda vai fazer isso. Ah, oh, meu Deus do céu, tem que ter uma paciência. Vou dar de presente para você. Ser brasileiro... Não, obrigado. Presente de grego eu não quero, não, pelo amor de Deus. Viu? Bora no nosso tempo, porque as estradas estão bem tranquilas. A gente vê que a semana vai ser uma semana bem quente. Hoje, a máxima, a gente vê que em Jacareí, que está todo mundo descansando com o feriadão, é de 35 graus. Em Aparecida, a máxima é de 32 graus, está um pouco mais fresco. E também em Ubatuba, a máxima é de 31, não há possibilidade de chuva nem no Vale do Paraíba, nem no Litoral Norte também. Bom, daqui a pouco a gente vê aquele caso, não sei se vocês lembram da Isabelle Nardoni, a menina que foi jogada, lançada pela janela aí pelo pai. Pois é, parece que tem mais um envolvido nesse caso ridículo e horrível, e já a gente conta pra vocês, é só um minuto.